E aí galera, beleza? Dinata com vocês com mais um vídeo e hoje eu vou fazer algo aqui que eu tô com um pouquinho... Não sei como é que vai funcionar, mas o negócio é o seguinte, criaram um mod que dá pra você jogar com o mendigo, fazendo algumas coisas de mendigo, tipo se lavando no mar, pedindo esmola, lavando, limpando o carro. E também galera, esse mod... dá pra você jogar com a garota de programa. Só que eu não sei se alguém me para, me pega, me leva pra algum lugar. Essas paradas que você costuma fazer aí quando você tá jogando. Eu vou testar esse mod aqui. Eu tô próximo... Olha que ela anda, ó. Dá um ligo. Dá um ligo, ó. Dá um ligo nela. Me parece que é bem estragadinha, né, ó. Tá com cara de quem cheirou pra cacete. E tem uma tatuagem de escorpião quase na mama. Eu vou tentar, vou ver como é que funciona esse mod aqui, beleza? Olha como que ela anda, mano. Normalmente aqui fica algumas garotas aqui. Ó, galera, apareceu umas aqui, ó. Tem umas aqui agora, ó. Só falta vocês brigar por ponto, né? Vem que eu dou na toreia. Querer brigar por ponto. Vamos lá. E mesmo que se tivesse aquela ceninha que vocês conhecem, né, do jogo, eu não poderia colocar, eu teria que cortar, mas todo mundo já viu essas ceninhas aí. Vamos lá, vamos tentar fazer aqui uma... Será que alguém vai parar aqui, velho? Ó, oh, eita, meu amigo... Eu ganhei um dinheiro. O que foi isso? Eu ganhei um dinheiro aqui. Vocês viram? Viu o barulhinho de dinheiro? Mas ninguém veio me pegar. Só isso, só. Tá melhor ir lá pro clube de strip, né? É melhor ir lá pro clube de strip. Bom, vamos aguardar aqui pra ver se alguém vai pegar. Isso pode demorar, isso pode não demorar. Sabe... Ó, tá dando aquela sensualizada aqui. Eita. As outras ficam paradas, só me olhando, né? Pelo jeito. Tá tremendo, tadinha. Olha isso. Agora, ó. E aí, passou a mão no cabelo. Eita, meu Deus do céu. Caraca, será que... Será que alguém vai parar aqui, velho? Caraca, moleque. Provavelmente se alguém parar, vai me levar, hein, galera. Eu sou a mais bonita daqui, ó. Sou a mais linda. Enche o saco não, hein. Calma. Vamos ver se eu consigo fazer outra coisa aqui. Mano, já voltei aqui no outro dia e nada, velho. Tem até essa amiga aqui, ó, que eu fiz. E aí? E ela tá dando uma sensualizada. Vamos sensualizar aqui. Não ganho dinheiro hoje, velho. Vamos lá. Será que vai parar alguém aqui, velho? Caraca, moleque. Esse carro aí. Ih, caramba. Ih, meu primeiro cliente. Caraca. Vou ver se ele me quer. Pera aí. Vamos lá. Olá, tudo bem? Então, o programa custa $500. Ih, caramba. Não quer não, não quis não. Bora? Vamos? Caraca, o cara não quis, velho.
Sacanagem. Não, é possível que ele vai pegar ela. Não, não acredito, mano. Já tô fracassando nessa vida já. Não, cara. Aí, galera, o cara tá levando a mina embora, velho. É mole? Caraca, velho. Dá vontade até de seguir, mano. O cara levou a mina embora e não quis me levar. Nossa, mano. E agora? Eu acho que eu vou pra outro ponto, velho. Ela era mais linda, hein? Ela era mais bonita. E eu cobrei meio caro também, né, cara? Mano, eu vou... Sei lá, velho. Acho que eu vou pra outro ponto. Galera, seguinte. Eu vou pra outro ponto. Um ponto mais fraquinho aqui. Vai pegar. Eu vou cobrar menos, mano. Vamos pra outro ponto. Ó o carro aqui, ó. Meu carro aqui, ó. Carro dela, velho. Tá vindo aqui de... Não tá dando muito certo pra mim, não. Bom, enfim, galera, bora pra outro ponto aqui tentar, sei lá, mano, sair com alguém, né? Seguinte, vimos pra outro ponto aqui, ó, tem uma garota aqui, vamos ver a cara dela. Vai ser bonita. É mais bonita que eu. Sei não, hein, cara, acho que eu vou perder de novo. Eu acho que eu vou perder de novo, mano. Bonita menina, cara, olha isso. Bom, vê se a gente consegue sair com alguém, galera. Vou ficar aqui um pouquinho longe dela. Deu uma travada sinistra. Vou ver se a gente consegue sair com alguém aqui. Fazer minhas... Ó, oh, mano, lá. Vai, meu bem. Isso. Oh! Dessa vez você consegue. Pena que eu não vou sair com ninguém hoje, mano. Vamos lá, vamos aguardar aqui, galera. É um serviço meio demorado. Caraca, velho. Talvez eu saia, certeza. Isso. Vai. Ei, docinho! $30. Aí é demais, né, mano? Ninguém para nesse lugar, mano. Acho que é porque eu sou nova. É a polícia? Não, não. Era o carro da polícia, mano. Ninguém, ninguém. Oh my goodness. Ih, caramba, onde ela tá indo? Onde ela tá indo? Pera aí, querida, você vai aonde? É possível. Ela tá indo, galera. Toda descadeirada. Não sei pra onde ela tá indo, não. Será que alguém ligou pra ela, mano? Ela parou. Deve estar esperando alguém, mano. Não é possível que eu não vou conseguir ninguém, cara. Eu queria fazer... Tá longe, né? Vai que você... Sei lá. Só pode estar esperando alguém. É esse. Não, não é. Até agora não veio ninguém. Ih, o... Ali. Calma. Ó o cara aí. Ah, mano, não, véi. Ah lá, véi. Ah, não, como é que faz pra pegar? O cara tá sem porta, deve ter batido em algum lugar, mano. Olha isso, cara. Enfim, galera, ó. Tá levando a mulher, ó. Será que só dá com as que ficou na rua? Levou embora, cara, não acredito. Ai, sou safada. Aí lá, mano. Tá aí levando embora. Não. Cara, esse serviço aqui não deu muito certo não, galera. Sinceramente.
Já fiquei um tempão aqui esperando alguém me pegar, mas ninguém me pega, cara. Ninguém me quer, cara. Ninguém me quer. Acho que escolhi a bonequinha errada, mano. Acabava vendendo o corpo aqui por 10 conto. Olha isso. Bom, galera, a gente não conseguiu sair com ninguém. Talvez o mod não funcione dessa forma. Não sei, eu vou ver direito. Mas se viu que passaram algumas pessoas, se levaram algumas garotas. Que loucura, cara. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem que eu faça o vídeo do mendigo, talvez o mendigo tenha mais opções. Mas é isso aí. Se gostou, clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal, obrigado por assistir. Alguém vai sair comigo? Ei, quer sair comigo? Não! Tá com a mulher do... É casado! Até uma próxima e fui!